Alexandrina, o que, que vai ter hoje? Hoje vai ter porco, que a mulher matou lá em Taubaté. E eu vim cedo para trazer o sangue, que eu queria aproveitar o sangue. Como é que tira o sangue dele? Então, ela matou e eu coloquei a panela embaixo para tirar o sangue, que eu quero para fazer sarapatel e... Chouriço. E chouriço. Legal. Então hoje vai sair sarapatel, chouriço... Chouriço e... Buchada. E buchada. Buchada. Então, esse porco, como é que limpa ele, Alessandra? Você vai ensinar a nós? Eu vou. A gente vai colocar água fervendo e vai raspando ele. Uhum. Vai raspando. Tirando o pelo. Tirando o pelo dele, é. Tá. É. E dentro, o que que aproveita pra fazer o sarapatel e a buchada? O fígado, o coração, o bofe. Paquera mole. A paquera mole. Uhum. E depois pra... E as tripas. Tá. Tudo isso aí aproveita. Tudo isso aí aproveita. E a carne, você vai fazer o que com ela? A carne a gente vai assar no forno de lenha. Ah, naquele forno redondo? É, no forno redondo. Opa! Só que vai ser amanhã, né? É, amanhã. Porque... Tempera tudo hoje e amanhã a gente assa. Não podia fazer o pernil, né? Então... Né, Chico? Hoje? Não, amanhã. Pode, pode, é. Porque pode. Lembra que eu prometi uma vez que... Lembro. Ia fazer um pernil? Aí, já então, aproveita e embalo. A turma tá cobrando você, então, Rodomiro. É. É, daí amanhã ele faz. Ele faz o pernil. É. Então, esse sarapatel e a buchada é da Bahia, Alexandre? É da Bahia. É da Bahia. Tu vai fazer do jeito que era feito do na Bahia? Do jeito que eu fazia na Bahia, é. Tem tudo pra fazer igual Tem na Bahia? Tem tudo pra fazer igual na Bahia. Então toca limpar esse porco, é. Vambora. Pessoal, mas não foi eu que matei, porque eu não tenho coragem de matar porco. Você perdeu a coragem? Eu perdi a coragem. Só matava lá na Bahia. A baiana não virou mais. Paulista. É, a baiana virou paulista. Vamos lá, vai. Tirando para não dar problema na carne. O que, que é isso aí que você tá tirando? É um mijador. Ah, um mijador. É. Porque dá cheiro na carne? É, dá cheiro na carne. Tem que tirar ele. Antes de abrir a carne. O do bode tem que tirar o mais rápido possível também. Porque senão perde toda a carne. Bota toda a carne a perder. Isso aí tu aprendeu a fazer com Dona Sinhá ou com sua mãe? Só? Como é que foi? Com o pai da Ivana. Ah, foi mais foi velha lá, então. Foi. Tu já era adulta. Uhum, já era adulta. É, criança não faz isso, né? Ah, eu consegui. Eu comecei a fazer cedo, né? Eu comecei a fazer cedo porque eles me colocavam eu pra fazer, né? Eu nunca tive tempo ruim pra fazer essas coisas, né? E eu tinha que fazer mesmo. E não fizesse pra ver. Mas no ponto foi bom, né? Sim. Pelo menos... Hoje tu sabe, né? É, pelo menos aprendeu. Tu tá falando de Dona Sinhá, é isso? É. Fazia. Tu tá desgrudando a carne aqui, ó. Pra não pegar no bucho? Pra não pegar no bucho. Que se abrir já era, né? É, pra não abrir esse bucho aqui, ó. Antes de tirar de dentro dele. Se abrir dá gosto. É, fica feia a carne. Esse é o sangue do porco. É pra fazer o sarapatel. E a... Chouriço. Chouriço. Um darel de água ali, né? Então, o fogo tá aceso ainda lá? Tá, eu não apaguei não. Então, olha,
Põe esses aqui, ó, lá dentro daquela panela mais fechadinha. Aquela que veio de lá do seu Paulo, aquela panela. Peraí, explica pra nós o que, que você vai fazer, Alexandrina, agora. Agora eu vou limpar o fato do porco. Tá, pra fazer a... Pra fazer o sarapatel. Pra fazer o sarapatel. Mas... É. Aqui é o coração. Coração. Isso aí não. Né? Não, é o rim. Isso é o rim, é. É o rim. É o rim. É. Coração é esse aqui. Coração tá aí. Coração tá esse aqui, ó. Tá, coração, e você falou um outro nome assim, né? E o bofe. Bofe. É. Tá. É o coração, o bofe, o rim. E rim. E tem o fígado dele. Fígado também que vai. É. Esses quatro que vai no sarapatel. No sarapatel. E o sangue. Ah, é claro, o sangue. O sangue. Cadê esse fígado, gente? Chico, o bofe é... Pumão, deve pumão. Ser, né? É. Ah, tá aqui, ó. Tá debaixo do... Do redém. Redém? Redém. Esse aqui, ó. Chama redém. Essa cobertinha aqui de gordura, ó. Sim. Chama redém. Aqui, ó. Ah, nossa, que figão, ó. Aqui o fígado. E fica debaixo do redém. Tá dando pra filmar? Tá. Fígado grande esse, hein? Aham. Uhum. Olha o cheiro, que delícia. Adoro. Cheiro? Delícia? Uhum. Ah, filho, Alexandre, você já não adoro. Bosta. Não, não tá. Tô sentindo. Chico, como? O fígado nem tá no meio da bosta, Chico. O fígado vem separado. Tu tá sentindo cheiro bom? Nossa, eu cheiro da Bahia. Quando eu matar, quando eu... Cheiro, não, cheiro da terra da Bahia, dos curral da Bahia. Porque na Bahia a gente matava muito porco, gente, eu tô explicando pra vocês. Tá bom. É que esse cheiro de tripa é muito forte. Nossa, eu gosto. Eu lavava lá na Bahia, lavava pato de boi. Eu gosto de cheiro de esterco de vaca, não. Mas de porco não. Eu gosto. Eu criava muito porco. É, tu tem lembrança boa disso. Muito então. Boa. Olha. Aqui, ó, debaixo dele tem o fé que a gente tem que tirar pra não estragar a carne. Sim. Ó. É o fé. É. Se por acaso quer dizer romper na tiração, aí já lava rapidinho pra não... Não pegar o amargo. Não pegar o amargo. É o fé. Oh, tá vendo? Tirou fora. Cachorro não come. Não. Não é bom pra dar isso aqui pro cachorro. Céu. Aí você vai jogar isso na água quente. Isso aqui joga tudo na água quente agora. Se quisesse comer ele frito, é uma delícia. Uhum. Quer comer? Não, vamos fazer o sarapatel, Alexandre. Ah, tá. Se a gente começar a inventar moda aqui... Não sai daqui hoje. Tu vai fazer um cardápio inteiro e eu não vou conseguir fazer filme nenhum, né? Aqui tem é mais? Redém. Não, esse aqui é o redém. Mas o redém vai junto? O redém vai dentro do sarapatel. Ah, ele que se... Ah, vai dentro do sarapatel? É, dentro do sarapatel. Ah, então tem mais coisa no sarapatel. Tem mais coisa. Tá vendo aqui? O redém é o que segura, envolve as tripas. É o que segura, tripa, envolve as tripas. É uma cobertinha de gordura do porco aqui, ó. Isso aí derrete todinho na... Derrete todinho. Ah, é? Não, vai pro banho. Uau, é gordura isso, é? É, é. A cobertinha que sustenta as tripas. Não vai mais nada então pra aqui não. Sarapatel. Não. Só o sangue depois, né? É. Só que esse daqui não pode ir na água quente agora. Depois eu ponho. Põe só esses daqui. Ó, o redém não vai agora. O redém não pode ir muito, porque senão ele derrete. Não. Isso aí é passarinha? É passarinha isso aqui. É um outro tipo de redém? É um outro tipo de redém. Aqui é a passarinha. E onde que fica isso? Dentro do... Junto do bucho, dentro do redém fino. Tá. Olha aqui, passarinha. Ó. Passarinha. Passarinha, você viu? Vê. Esse. Vê, a passarinha. Vê. Parece que é de carne, isso é bom, né? É. Perto do fígado? É, perto do fígado. Aqui debaixo dessa cobertura. Aqui tem outro redém mais fino. Que vai também no sarapatel? Que vai também no sarapatel. Ixi, tanto tem muita coisa, hein? Aqui, ó. Só essa pelezinha, essa gordurinha, esse mas chama é redém ainda. Também, ó. Ah, parece uma teia de aranha. É. Parece uma teia de aranha. Rede, né? Por isso que... É. Redém. É. Nossa, interessante isso. Ó. Já foi. Já foi? Tem uma hora que parece uma calcinha. Parece uma renda, né? É, parece uma renda. Por isso que chama redém.
De renda. De renda, é. Agora vamos aqui. Mais bom, coisa ainda não? Não, agora esse daí pode pôr. Pode pôr, já. Pode pular. Pode pular. A passarinha também? A passarinha também. É. Só os redenques não, né? Só os redenques é. Não. Vou colocar... aqui. Foi a mesma coisa? Foi a mesma coisa. E esse aqui ela falou pra não colocar. Vou colocar, é. Pronto, só isso. O aquele, como é que é o nome? Chouriço. O chouriço. Tá. É com essa aqui. Com a fina. Com a grossa. Vai, azul. Vai, essa aqui, azul. Vai deitar tocando. Vai deitar. Essas tripas agora aí é pra... pra fazer a buchada. A buchada e o chouriço. Chouriço. Tem gente que não gosta de fazer isso aqui, viu, Chico? Ah, mas isso é nojento, né? Mas joga fora. Mas joga fora. Depois tem um processo, entendeu? Sim. Não dá nojo. É porque tem gente que não gosta de fazer, mas eu gosto. Ah, mas é que o cheiro é forte, né? Enquanto tá fazendo. Isso aqui na Bahia a gente colocava no sol para secar também. Para comer ela frita. De... ah, depois de limpa. Mas aí não coloca no fumeiro também? Também. É uma delícia. Primeiro no sol, depois no fumeiro. Não, se já não... se já secou no sol, não se precisa no fumeiro. Se já secou no sol, não precisa no fumeiro. E salga não, salga não? Salga, salga. Depois vocês vão ver que eu tenho... Valdomiro, depois você acha uma varinha ali pra eu virar. Varinha do quê? Uma varinha. Pra virar tripa. Pra virar tripa. Eu lavava muito isso aqui de boi também. De boi? De boi. E fazia o que com a tripa do boi? Era pra linguiça assim também? Eles lá na Bahia vende a tripa de boi. Ah, vende pra depois. Vende pra comer. Comer frita comer ou. Comer frita. As... ou cozida também. É uma cozida também? Também. Jogava na brasa também, não? Hã? Joga na brasa também? Joga na brasa também. É uma delícia. Aliás, eu gosto de tudo, né? Tu quer de comer, tu gosta, tudo né? Tudo que de comer, eu gosto. O que que tu não gosta? Esse que... porco do homem dá gosto, deu gosto de comprar ele, viu, Chico? É. Porque é muito bem cuidado, porco. Mas olha, como, as... é, como é que tu sabe que as tá as tripas. As tripas do porco, olha. Tudo limpinho, tá vendo? Porco criado com aí, milho. Ó. Te dá? Não, porque ela tem que ser bem lisinha e fina. Vê se você acha um, tipo um espetinho aqui. Um cabo de... colher de pau? Não. Tem que ser um negócio liso assim, Valdomiro, mais fininho, olha. Dessa finura aí? Dessa mais fino do que isso aqui. Agora é as tripas. Pra virar, ó. Tô virando. Tá, eu vou precisar ficar numa posição boa aqui. Aí. Ó. É meio cabuloso, mas é assim que faz. Meio cabuloso, né? Nem cabuloso. Aqui, ó. Aqui já virou. Ó. Ó, como que põe? Aqui assim. Você enfia o negócio dentro da tripa. Não, põe aqui na pontinha, por cima da pele da tripa. Ah, por cima da pele. É, que é pra ela vir. Ah, já entendi. Entendeu? Tá. E vai puxando, vai puxando. Aí ela vira. É. E aí vai lavar e por dentro. E aí vai lavar por dentro. Olha. Beleza, agora entendi. Entendeu? Entendi. Eu não tinha entendido ainda não, agora eu entendi que você falou, bota do lado ali. É, do lado, não, puxa, é bem, não é dentro não da... não é dentro, é, não, claro. Não, é do lado, que é pra aquela tripa aí. Aí lava. É. Aí depois você vai botar isso de molho no limão, é isso? Hã? Depois a gente põe no vinagre. No vinagre. Ou no limão ou também. No limão. Tinha um, lá na Bahia, eu tinha um... casal que só matava porco, só matava criação, ovelha, porco. Uhum. Não, depois eu conto, porque agora tá filmando, senão... Pode falar. Pode falar? Pode. Mas porque daí, é muito cabuloso a história?
É um pouco cabuloso. Não, acho que o porcelão não vai ignorar, não. Às vezes pode ser interessante. Então, é engraçado. Então conte. Aí, o menininho todo dia ia comer. O filho dele. Olhava por coisa assim, só tinha tripa. Ele falava assim, mãe, o que é que tem hoje? Ele, tripa, meu filho. Ah, mãe, mas ontem eu comi tripa? Daí ele falou assim, ela falava assim, mas só tem tripa. Não tem outra coisa hoje, só tem tripa. Porque eles vendiam carne e só deixavam as tripas. Deixavam as tripas pra eles. Deixavam as tripas pra eles. E muito, porque eles matavam muito, não queria jogar fora. Daí ele falava assim, mãe, ontem eu comi tripa. Daí ela falava assim, ah, hoje tripa de novo. Daí o menininho foi lá e falou assim, de manhã como tripa, de noite tripa me dão. E pra não esquecer da tripa, eu durmo com a tripa na mão. Todo dia comia tripa. Ei, Alexandre. Mas eu só tô comendo tripa essa semana. Só vou comer tripa hoje. Amanhã também, se ainda tiver tripa, eu como. Aquele tempo as velhas eram tudo depravadas, né? Como é que é, Alexandrina? O pessoal saía lá pra rezar. Naquele tempo? Naquele tempo, eu acho que eu sou desse tempo. Então, o pessoal saía pra rezar, aí saía rezando. Com aqueles terços. Terço, saía na rezar. Casa dos outros? É, na casa dos outros. Então, a velhinha lá, com o véu na cabeça, e rezando. Bendito, louvado seja. Bendito, louvado seja. Lá ia a véia, vai, enganchou o pé no garrancho. Tava andando de noite, enganchou o pé no garrancho, né? O garrancho é o quê? É uma planta, é? No mato, assim. No mato. É. Aí a velhinha, bendito, louvado seja. Aí pra não parar a reza, ela fez assim, enganchou o pé e disse, diabo, solta meu xale. Aí a outra reclamou com ela e disse assim, comadre, o que é isso? Ela respondeu assim, eu fiz assim pra não perder o tom da reza. Na mesma hora que tava rezando, tava xingando. Essa tá ótima, Alexandre. Quer dizer que era antigamente. Era antigamente. É, hoje não. Hoje mais não. Logo mesmo. Ei, filha. Cadê as facas dessa casa? Faca é o que mais tem. Não tem. O senhor tá procurando no uma quarto faca, deve ter um monte, né? O senhor não conseguiu achar uma faca? Eu não acredito. Olha aqui, olha aquela pequenininha ali pra ela. Tá cheio de faca lá, gente. É o que mais pois tem é. Aqui. Ah, então, Chico, era assim. Tem mais, né? Hã? Tem mais? O quê? Tem mais reza? Tem a de São Benedito, que a mulher brigava com São Benedito. Olha a faca que tá usando aí, Nico. Ela... Nenhuma agora, né? Nenhuma, agora não tô usando nenhuma. Tá virando mas porque tripa. São Benedito... Vou levar quatro, só de réu, Paulo Eduardo. Paulo. São Benedito, ele é pretinho, como todo mundo sabe, que São Benedito, ele é pretinho, sim. Né? Aí, a mulher tinha brigado com o marido. E todo dia ela ia pra reza, pra igreja rezar. Aí ela falava assim... Um dia o marido cismou com ela e falou assim... Eu vou olhar, que é que essa mulher todo dia tá na igreja. O que é que ela tá fazendo na igreja? Aí ele disse assim, eu vou me esconder atrás de São Benedito, que é pra eu ver. Então São Benedito, de um lado Nossa Senhora do outro. Daí ela lá. Nossa Senhora de grande louvor, me dá meu marido que Rita tomou. Aí todo dia tava lá, Nossa Senhora de grande louvor, me dá meu marido que Rita tomou. Aí São Benedito, o marido dela tava atrás de São Benedito. Ela achou que era São Benedito que tinha respondido, mas não era, era o marido dela. Daí falou assim, ele respondia assim, se ela tomou, tomou muito bem, é do gosto dela e do meu também. Daí a mulher falou assim, tô falando com tu, nego dos caras, tô falando com Nossa Senhora que é mulher que nem eu, sabe minhas precisão.
Eu já escutei isso aí. Não foi você que me contou isso? Foi eu? Não sei, eu já escutei isso aí. É por isso que eu gosto de São Benedito. Eu tenho São Benedito aqui, gente. Tu nem dá café pra ele, né? Eu não, porque ele não pede. Ele nunca me pediu nada. E já te deu muito, porque sempre tem comida na sua casa, né? Muito, menina, muito. Me deu limão, o vinagre. Mostra, ó, deixa a minha, mostra o bucho aí. Olha o bucho, peraí, eu vou mostrar agora. Eu só não mostrei o bucho. Olha, o bucho é o saquinho, mas é um sacão, né? É, um saquinho. Aí assim. Vai ficar a buchada. O cabrito tem um livro, o porco não. Tem o quê? Livro? É. Livro. Isso. O cabrito, além desse bucho, tem um livro que tem as páginas mesmo. É. Ah, é? Passa as paletas. É, tem um livro dentro? Dentro dele tem um livro. Que interessante. É interessante mesmo, Chico. Dá até pra fazer por compartimento, assim, botar uma coisa no lugar. Dentro dele tem um livro. Não tem nada escrito, mas dentro dele tem um livro. Você precisa de ver que interessante. Olha só. É o porco não. O porco é burro mesmo. Não tem livro, não tem porco nada. É burro. Porco é burro? Porco é burro, não tem livro. E burro é o quê? Só sabe comer lavagem. Porco não tem livro. Mas do cabrito e a ovelha e o bode tem. Tá, isso aí você tá botando vinagre, então. Vinagre, é. Beleza. Eu vou deixar aqui um tempo. Você vai deixar um tempo aí? O porco não olha pra cima, só olha pra baixo. Ah, tá. É. Eu vou deixar um tempo aqui enquanto eu faço o sarapatel. Tá bom, vamos pôr o sarapatel agora? Vamos pôr o sarapatel agora. Eu vou pôr o sangue ali, um pouquinho do sangue pra endurecer. Olha, isso aqui não dá nojo, tá vendo, Chico? Como não, que é? Não dá nojo. Só quem já é nojento mesmo, que não tem coragem de fazer isso aqui. Tá certo. Entendeu? Mas isso aqui é uma... E ainda vai cozinhar, né? Ainda vai ferventar e lavar. Ah, mas vai lavar mais ainda. Vai lavar mais ainda. Tá mas bom. Olha aqui, olha que delícia, que bonito. Como é que é o nome do homem, do porco? Seu Antenor. Antenor. Valeu, seu Antenor. O senhor criar esse porco com todo cuidado, porque... Olha, até o fato do porco é limpo. Entendeu? É prato melhor. É um fato. Criado com milho. É, o porco criado com milho é outra coisa. É. Alexandre, agora a gente vai fazer o sarapatel. Ah, isso aí já... Então, isso aí ficou... Dá pra gente fazer na sombra isso aí, não? Não, eu vou fazer lá dentro de casa agora. Ah, é? Não é aqui, tu não. Tu não quer aproveitar lá o fogo aceso, não? Hã? Porque a Ivana tá lá no fogo também. Mas pra fazer aqui não dá certo. Tem que fazer lá dentro de casa isso aqui. Ah, é? É. Não então tem eu vou como. Cortar isso aqui. Vou pôr o sangue pra endurecer. Tá. Entendeu? Cadê a outra faca dessa? Você levou lá pra dentro? Ele levou as facas lá. Ah, você não quer que faça lá pra não filmar? Não, não. Não é só porque ia atrapalhar ela. Vai ficar congestionado, louco. É, congestionado. Ah, então a gente faz aqui. Eu corto aqui, então. Então tá bom. Mas eu vou pôr ali, ó. Não isso, vou sol. Botar na sombra, Ah, não tinha água pra você vendo mais, ó. Não, tá ótimo. Então esse aí é pra talhar o sangue. Esse aqui é pra talhar o sangue, pra fazer o sarapatel. Sarapatel. E aí o redém não vai cozinhar também? Ou não, ele... o redém não. Cozinha só dentro do bucho só depois? Porque ele é uma gordurinha aí, ele amolece. Uhum. Ele é uma gordura fina, sensível. Aí ele amolece. Só dá uma... Já tá endurecendo. Agora vamos cortar aqui pra fazer o sarapatel. Pode essa aqui de água? Pode. Olha. Assim que faz. Sarapatel. É assim. E aí, Alexandrino, o que vai nesse sarapatel? Vai esses negócios tudo? Tudo e todo o tempero. Mas e aí, vai alguma coisa, uma farinha? Vai farinha, vai uma farofa. Ah, uma farinha de mandioca. É como se fosse uma farofa. É como se fosse uma farofa. Ah, mas é farinha de mandioca, não é farinha de, de milho, não. Aí você pega os temperos, refoga tudo junto com refoga, isso. Refoga, tempera aqui tudo e refoga tudo junto. E no fim joga a farinha de mandioca. E no fim joga a farinha de mandioca. E não precisa nem colocar óleo, né? Só um pouquinho pra ele não. Tu não coloca banha de porco? Então, eu coloco um pouquinho porque eu coloco um pedacinho dessa banha aqui. Ah, tá. Entendeu?
Então nós vamos almoçar isso aí hoje. Isso aqui. Isso aí com mandioca. É. Macaxeira. Eu deixo, né? Não vou fazer todo, porque eu como o porco era pequeno, eu deixo uns pedacinhos aqui pra pôr no. Na buchada. Ah, tá. Também vai dentro. Vai faltar pra buchada um pouco. É, vai faltar um pouco pra buchada. Mas eu vou dividir, eu saber dividir. E outro pouco. Eu vou tu vai usar uma parte no sarapaté ou outra na buchada? Na buchada. Por causa que ele. O porco é pequeno. O porco é pequeno, né? É. Esse pedaço é o quê? É o, é o bofe. Ah, esse é o bofe. É o bofe. O bofe, ele é mais molinho assim, ó. Tá vendo? Cheio de água. E o coração? Você falou que a turma brigava, é? É, brigava pra querer o coração. Daí eu falava, não, eu divido no meio. Só que não pode, eu dividi até em quatro o coração. Porque elas eram pequenas, não entendia. Aqui a língua, ó. A língua você raspa aqui assim. A língua também, então a língua não tinha contado com isso, né? Que a sarapaté agora. Não, a língua vai também. É, então, mas a gente tinha esquecido dela antes. É. Tu vai separar uma parte pra. Pro sarapatel. E a outra pra essa daqui buchada. Já é pro sarapatel, essa daqui é pra buchada. Uhum. Porque o bucho do porco, ele também é pequeno. Quem fica com a, com a redenha é a buchada. A buchada e o sarapatel também põe um pedaço. Também bota um pedaço de redenha? Põe. Ah, então tu tá dividindo, né? É, eu tô dividindo. Pô, mas a buchada já não vai ter um monte de tripa? Vai, mas também precisa de um pouco de sarapatel. Ah, pra dar um saborzinho? É, pra ter mais com enchimento. Pra encher. Tá, porque senão não cabe, no, quer dizer, o bucho fica muito grande. Fica muito. Sobra espaço. Sobra espaço. Esse daqui, ó. Isso aí é o quê? Esse daqui a gente põe pro povo. É a garganta? É a garganta. Daí eu vou dar pro Zulu esse daqui. Ah, então só tu vai dar. Olha esse daqui, Zulu. Ai, Zulu. Ai, Zulu, vitamina. Toma, Zulu. Ah, isso aí ele gostou, hein? Aí ele gosta. Vamos ver se ele. Isso aí é o sangue. Esse daqui é o sangue. Ah, o sangue coagulado ele fica igual se fosse um fígado, né? É, ó. Isso é muito gostoso. Mas Alexandre, mas aí, cadê o sangue pro chouriço? Tá lá dentro. Ah, tá lá dentro. Tá lá dentro. Esse aí é só pra buchada e o sarapatel. Esse aqui é só pra buchada e o sarapatel. Esse ficou um pouco mole. Não pode? Eu vou devolver pra aqui. Ah, mas pode botar na buchada, não pode? Não, pode pôr na buchada. Vê que tem água fervendo, põe lá no fogo isso aqui. Pra endurecer. Agora fica, eu vou lavar a tal e a gente vai fazer lá dentro agora, tá bom? Pera aí. Vamos fazer o sarapatel lá dentro. É. E o enchimento da buchada vai fazer aqui ou lá? Lá dentro também. Lá dentro também. É. Deixa eu cortar umas gordurinhas aqui. Pra enfeitar ele. Vai enfeitar o sarapatel? É. Alexandre, se tu fizer o milagre de fazer eu gostar de uma comida dessa... Chico, tu não vai gostar. Nossa. Aí só é uma boa cozinheira. Ah, mesmo. Mas eu sou. Vamos lá, que eu vou... Ali tá com a mangueira, eu vou levar pra lavar lá. Achei que eu tô pobre, viu? Olha, Chico. Ah, tu vai botar os temperos aí direto já? Direto já. Nessa panelinha? Nessa panelinha. Eu vou. Os temperos é o seu de sempre. Os temperos, né? É o meu de sempre. Esses temperos gostosos que eu adoro. O jeito também. E esse é o que é? Pimenta do pimenta reino? Pimenta do reino. Não vai tempero baiano nesse? Vai, mas é como tem pimenta do reino, eu vou só bastante. Pôr pimenta do reino. Ah, você só vai botar pimenta do reino hoje? Não vou pôr tempero baiano não, que eu vou pôr colorau.
Sal com alho e coentro. É. Aqui, ó. Sim. Nossa, menina, vai ser muito gostoso. Ai, que saudade, que vontade de comer isso aqui, Chico. Tô apaixonada por isso aqui. Coloral. Coloral. Isso aqui é bem... Bastantinho, né? É. Olha, Chico. Eu vou pôr um pouquinho de vinagre. Ó, um pouquinho de vinagre. Bonito? Tá bonito e gostoso. E aí a farinha de milho vai botar aí dentro mesmo? Farinha de milho não, de mandioca. Ah, de mandioca, é. Mandioca. Confundi. De milho não. É que começa com M. Do mesmo jeito. Ah, desculpa. Desculpa furada dele. Desculpa furada dele. Eu vou experimentar até um já. Tá louco. Fico? Tá bom. E essa panela aqui pra quê? Tá fervendo a água pra eu pôr aqui. Ah, tu vai pôr água aí? Uhum. Ah, vai uma aguinha aí. Vai uma aguinha, um caldinho, Chico. Pra molhar a farinha, né? Olha, deu muito. Vai dar muito, é? Vai dar muito, olha. Vai dar muito, Chico. Só o Chico mesmo, gente, pra dar essa felicidade pra mim. Comer zarapaté hoje, em plena terça-feira. Eu sou muito chique. Ô, oh, baiana chique. Comer... É, mãe, teve muito trabalho aí, hein? Nossa, mas eu gosto. Sim. Adoro. Adoro esse trabalho aqui. Ô, baiana, eu tô começando a ficar com vontade de comer isso. Tô falando, Chico, eu tô falando. Você vai comer. Vai comer e vai ver que delicioso. Tu botou cebolinha aí, não botou? Coloquei. Colocou? Coloquei. E botou cebolinha e salsinha? E salsinha. Os dois. Só não foi coentro. Só não foi coentro, mas eu vou lá buscar pra ficar... Ah, bom, eu tô sentindo falta do coentro. Não, eu vou lá buscar. E meu coentro tá bonito. Ó, Chico. Como tá bonito o coentro. Tá lindo esse coentro. Olha, e o cheiro, e o cheiro. Esse tá maravilhoso. Esse tá. E o cheiro, olha, olha. Tá muito bonito. Olha, Chico, que cheiro. Eu tô sentindo o cheiro do sarapatel, já tá bom. Daqui a pouco eu vou pôr o coentro. Ah, tu vai deixar no fim, né? É. Pra ficar com um sabor bem forte. Bem forte. Eu já vou pôr. Olha, menino, isso é coisa de Deus. Tu não tinha esquecido o coentro? Não, não tinha esquecido, não. Eu ia pôr. Agora deu um cheiro bom. Agora eu já vou pôr esse caldo. Tá. Maravilha. Dá certo? Isso, assim, isso. Beleza. Se Deus quiser. Nossa. Chico, quer experimentar? Eu quero experimentar na hora que eu for comer. Comer. Ah, tá. Olha, Chico, olha. Olha. Deixa eu tampar pra cozinhar um pouco, tá bom? Tá bom. Aí, depois é só farinha de mandioca. Depois é só farinha de mandioca. E experimentar. E comer. E comer. Experimentar não, comer. Eu vou comer com mandioca. Gente da Bahia, vem comer sarapatel, mas eu, gente, vamos nós comer sarapatel. Olha, Chico. Aí, uma olha o caldo. Tá lindo, é? Olha o cheiro. Uma parte é com farinha, com farinha, outra parte é pura, né? Outra parte eu vou deixar pura, é. Eu vou querer com farinha. Eu já tô ficando meio baiano. Vai lá.
Tá pronto, né? Tá pronto. Oba! Eita, nóis. Chico, sinta o cheiro. Tá apetitoso, né? Nossa, Juliana? Chico, eu tô falando, olha. Eu que estava meio... Tá filmando? Tá, lógico. Eu quero filmar tu botando no prato. Olha, Chico, eu vou pôr o meu. Tu vai comer primeiro. Não. Lugar de honra. Claro, Sandrina, você Nossa. Que fez. Vamos. Vai lá. Quero que tu experimente. Talher novo? Talher novo? Ah, é! Ah, pega o talher novo. Mas eu vou comer de colher. Que eu esqueci o rapaz que deu. No... Chico, como que você esquece quem dá uma coisa linda dessa? Mas Chico? É muito nome pra lembrar. Mas depois você vai lembrar, né? Vou. Essa é as colheres grandes, né? É o menino do Rio de Janeiro, tô lembrando. Vem comer esse arapatel, negão. Olha, gente, o sarapatel tá pronto. Vou experimentar. Tá uma delícia. Tem gosto de Bahia? Peraí. Peraí. Tem gosto da Bahia, gente. Tem uma pimentinha ainda. Não tem a pimentinha aqui. Eu vou oferecer pros baianos e pros outros de todo o país. E, ó, saudade da Bahia. Saudade da minha terra, gente. Olha. Que delícia! Pra todo mundo que quiser fazer, olha. É uma delícia, gente, o sarapatel. E quem não quiser matar o porco, como que faz, Alcina? Vende no açougue essas coisas? É muito difícil. Eu mesmo nunca comprei no açougue. Tu nunca comprou porque tu não confia no... Não, eu acho, eu acho que é difícil achar isso aqui no açougue, né? Tem que encomendar. Tem que encomendar. Tem que encomendar. É, tem que encomendar. Mas a mulher trouxe, matou lá em Taubaté o porco, e matou em Taubaté e eu fui cedo buscar esse porco pra eu fazer o sarapatel. E vamos experimentar agora. E vamos experimentar agora o sarapatel, gente. Um abraço pra todo mundo. Negão. Chico, põe no seu. Não, eu quero. Pimenta, gente. Ah, agora eu gostei, viu? E esse é aquele molho que você fez? Uhum. Que beleza. Aí, legal. De gorjinha, legal. Delícia, gente. Agora a gente ficou melhor ainda com pimenta. Vamos, Domiro, então filma nós, vai. Chico, como é que você vai adorar? Você viu que a pimenta dá um. A pimenta dá um tchan. Tá vendo, Valdomiro? A pimenta dá um tchan. Alexandrina, você fez um milagre. Tá uma delícia. Tô falando? Tá bom, gente. Falando pra você? Tá muito gostoso. A gente não pode pensar muito, né? No que viu. No que viu. Tem que sentir o gosto aqui na boca mesmo. É muito gostoso. É bom. Dá trabalho, mas é gostoso. Vale a pena, ó. Uhum. Gente, eu gostei do sarapatel. Não sei dos outros, mas dos Alexandrina, ó. Nota 10. Nossa, ficou muito gostoso. Obrigado, Alexandrina. De nada, Chico. Abraço pra... Pra todo o Brasil, pra todo o estado, pro Japão. Oriente Médio, Oriente Santa Médio, Catarina. Santa Catarina. Quem mais? Bahia. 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 Viva Bahia, todo gente. Nordeste. Todo Nordeste. Alô, gente. Itália. Todo brasileiro. E pro rapaz do Rio de Janeiro. Rapaz do Rio de Janeiro, que Deus te paqueiro. Eu esqueci o seu nome, cara. Mas eu sei quem você é, vou te agradecer depois. Obrigado. Obrigado, que Jesus te abençoe e te proteja cada vez mais. E todos os presentes que veio e todos que vai vir. Amém. Amém. Valeu, Valdomiro. Ai, meu Deus do céu. Vai comer agora, Valdomiro? Eu vou comer, vou experimentar o sarapatel da dona Alexandrina. É a primeira vez que você vai comer isso? Não, não, eu já comi outras vezes. Comeu. É. Outras vezes eu comi e não gostei, não. Como aí não? Você... Ah, não acredito. Eu não sei se a pessoa não soube fazer, coisa e tal, né? Outras vezes você comeu, não que ela fez. Não. Ah. Não foi ela que fez, não. A gente foi num lugar que fazia para tela. Inclusive ela comeu, não gostou, eu também não gostei. Gente, mas ó, um porquinho fresco, feito aqui com limpeza e com esse capricho da Alexandrina,
É, diferente de um que você vai comer num bar, né? É totalmente diferente até do receio de você querer comer aquilo que ninguém... Você não sabe de onde veio, né? Exatamente. Entendeu? E essa, outra coisa, esse porco foi criado no milho. No milho. Isso é a diferença, né? Não é criado com lavagem, mato, como é que é? É, lavagem. Farelo. É muito ruim, né? Resto de comida. Soro de leite também não é legal. Milho puro, eu vi, tá vendo? Legal, legal. Estou muito feliz. Mas eu sou muito feliz, Chico. Nós somos felizes, a dupla certa. É a dupla da felicidade. Valdomiro e Chico Abelha. E Alexandrina, né? E Murilo. E Murilo, que não tá aqui hoje, mas... A turma sentiu falta dele. Sentiu, falou, cadê Murilo? É, mas hoje ele não tá aqui. Tá passeando com a mãe. É.